Fala galera rubro-negra, sejam bem-vindos ao canal Esporte Recife e a Notícia. Vamos para mais uma notícia do Leão, mas antes, não esqueça de inscrever-se no canal, ativar as notificações, e deixar o seu like, e comentário. Assim, você fortalece nosso trabalho, e ainda fica por dentro de tudo que rola nos bastidores do maior do Nordeste. Após acertar as contratações do atacante João Pedro, por empréstimo do Internacional, e o meia argentino, Alan Ruiz, ex-Arouca, de Portugal, o Sport se movimenta no mercado da bola em busca de mais 2 a 3 nomes para fechar o elenco para o complemento da temporada. Uma das posições procuradas é de um atacante com características parecidas com a do artilheiro da equipe no ano, Wagner Love, que teve sua ausência muito sentida na partida diante da Chapecoense, evidenciando ainda mais a necessidade de reforços para o setor. E nas últimas horas, um dos nomes que passou a ser bastante comentado entre os torcedores leoninos, foi o do atacante, Luca, de 33 anos, livre no mercado da bola após passagem pelo Lanfun Warrior, da Tailândia, mas que ficou conhecido no futebol brasileiro por passagens por equipes como Ponte Preta, Corinthians, Fluminense e Criciúma. Segundo informações do jornalista, Lucas Rossafa, após deixar a equipe tailandesa, o atacante entrou no radar de equipes das séries B e C, dentre elas o Paysandu, a pedido do treinador Hélio dos Anjos, com quem trabalhou na Ponte Preta. O jogador estava no Lanfun Warrior desde janeiro, onde chegou com a missão de ajudar a equipe a evitar o rebaixamento na primeira divisão local, e assim o fez. Foram 4 gols anotados, em 10 partidas disputadas. A última passagem de Luca pelo futebol brasileiro foi na Ponte Preta, onde é ídolo e um dos artilheiros da história recente do clube. Em 2022, jogou 39 vezes com a camisa da Macaca e marcou 21 gols. A primeira passagem pelo clube campineiro foi em 2017, quando também foi destaque com 24 gols anotados em 41 jogos. E aí galera rubro-negra, na sua opinião, o atacante, Luca, seria um bom reforço para o Sport na sequência da Série B? Deixe sua opinião nos comentários, pois ela é muito importante para nosso canal. E não esqueça de inscrever-se no canal, ativar as notificações, deixar o like, o comentário, e compartilhar o vídeo. Assim, você fortalece nosso trabalho, e ainda fica por dentro de tudo que rola de importante nos bastidores do maior do Nordeste. Pelo Esporte Tudo. Até a próxima!